you're rolling up Uber black Cadillac, high heel boots and a sexy body full of tats. Baby's bad, oh baby's hella bad. After her there ain't no coming back, wanna take a run at that. I think she's feeling me, turn it up a few degrees. My imagination of her body gets the best of me. Oh gosh, she's such a tease, bitten lips, bruised knees. I'm addicted to her, need her touching me. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything. Everything just fade away, cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on that tight frame. All game, no shame, baby came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Make a damn good statement. There is no replacement. A body by Satan. Cause she got a bad little waist and we tearing down this place. Off the liquor that we chase, got some egos to the face. Baby, I don't need no space, coming closer for a taste. And I'll show you how I make everything just fade away. Cause she's like sex, drugs, cocaine, vice, so insane. Jealous of the clothing that she wears up on her tight frame. All game, no shame, baby, came here to play. I feel like an addict cause she's sex, drugs, cocaine. Mais um vídeo aí do canal. Pra você que não me conhece, eu sou o Genuato 279, galera. Vocês estão preparados para uma trilha top? Hoje vai ter uma trilha top pra vocês assistirem em casa aí, ó. Uma das trilhas com as paisagens mais bonitas aqui da serra, hein? Eu garanto pra vocês, se tu tá assistindo o vídeo aí e não conhece aqui, ó, nós estamos na cidade de Vespasiano Correia para o 4º encontro de trilheiros Vespas das Trilhas, galera. Então, tá assistindo o vídeo? Não conhece nós? Deixa o like, se inscreve no canal. Beleza, galera? Forte abraço e vem acompanhando. Vou gravar a largada pra vocês. E vocês só vem curtindo que vai estar top. Tá calorão, hein? Deve estar uns 30 graus, 35 graus. Tá muito quente hoje, hein? Tá muito quente hoje, hein? Aí, ó, bruxos off-road. Aqui tá gurizada, ó. Alinhando a largada aí, ó. Todo mundo empolgado. Show de bola! Vamos gravar um pouco do pessoal aí. E aí, galera? Qual é a expectativa pro trilhão hoje aí? Bata, acelera. Acelerar. Acelerar? De onde vocês são, pesada? Coqueiro do Sul, Elite do Mato. Show de bola, galera. Boa trilha pra vocês aí. Vamos nessa. Todo mundo procurando uma sombra aí, ó. Todo mundo vindo do calor. Ah, esse é o Mauri, cara. E aí? Como é que tá? Vai ser top hoje, hein, Pia? Será, né? Vamos. Cai, né? Não, acho que não. Aí, ó. Ah, esse aí é o piloto, ó. Você tá doido, cara. Esse cara é gente boa, hein? Aí, ó. Curte, compartilha o canal aí, ó. Pia, show de bola, hein? Vamos lá, fortalecer o canal aí. É isso aí, Jair. Boa trilha pra ti, tá? Tudo é bom? É nóis.
Como eu falei, gurizada, todo mundo procurando uma sombra, ó. Tá muito quente, tá muito quente aí. E aí, gurizada? E aí? Beleza? O pessoal tá deixando a moto indo pra sombra, porque não dá pra ficar no sol. Você tá doido, tá quente pra caramba. E tem moto, hein, galera? Tem muita moto hoje aí. E aí, Bruxedo? Certo? Manda um salve pra galera, hein? Salve, galera! Gurizada! E aí, Tarzan, como é que vai ser a trilha hoje? Show de bola! No 12? No 12. Então tá, quero ver aí! É, gurizada! É isso! Vamos lá! Eu vou gravar a largada aí, logo mais pra frente. A largada é 1h, hoje é sábado, sabadão. Vou largar, gravar um pouco da largada aí do guri e depois eu vou procurar, vou ir atrás deles. Beleza, galera? Forte abraço, vamos lá! Eita, os abridores das porteiras, gurizada. E tá começando. Esse é o quarto Vespas das Trilhas, galera. Sábado à tarde. Tu que tá assistindo aí, não é inscrito, se inscreve, cara. Dá uma força pra gente. Não esquece de deixar aquele like bacana. Vamos lá, que vai ser top, cara. Vocês vão ver. Não tô falando da boca pra fora, galera. As trilhas daqui tem uma paisagem espetacular. Espetacular, vocês vão ver. Fica ligadinho no vídeo aí, que tenho certeza que você não vai se arrepender. E vai deixar aquele likezinho bem bacana pra nós. Eu sei que vai. Vamos deixar agora só esperar os puxadores chegar aí e dar sequência ao vídeo. Largou, galera, largou. Escuta o barulho, que coisa mais linda, gente. Que coisa mais linda esse barulho. Olha isso. E aí vem os puxa. Bora, piloto. Vamos. Já foi reto, falei que todo mundo ia reto. Yeah.
imagina o primeiro bar, Pia? Tem que vestir a mochilinha, é,